Olá a todos, bem-vindos ao Viva Voz. Eu sou a Carol. E lá, no último capítulo de Mateus, no último versículo, diz assim: Eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Mateus 28, 20. Essas palavras foram ditas por Jesus aos discípulos e nos dão a certeza que ele caminha conosco, que ele está conosco, seja, né, em tempos de sofrimento, em tempos de deserto e em tempos de pandemia. E o Senhor está lá nos guardando e caminhando conosco. E nesses dias de hoje, muitas coisas aconteceram e as escolas fecharam as portas. E os alunos, os professores, os pais tiveram que se adaptar à nova realidade. E hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre isso, as escolas e a pandemia. E nós temos uma convidada aqui muito especial, que é a Sueli Moura. A Sueli já tem 29 anos que trabalha com a educação diretamente, depois ela vai aprofundar um pouquinho nisso. E nós vamos falar um pouquinho desse assunto, o que isso gerou, as consequências que isso está trazendo, se já era uma realidade esperada e o que há de bom, o que há de ruim. E quero falar também que a Sueli, né, ela é nossa irmã aqui, ela congrega aqui na Assembleia de Deus, no Templo Central. Ela faz parte, já teve à frente do Ministério Infantil muitos anos. Não é verdade, Sueli? 40 anos que eu trabalhei, né, no departamento infantil. Entrei criança, né, passei infância, mocidade. E por 40 anos eu pude dar uma contribuição, No né, departamento uma infantil. doação mesmo assim, na casa do Senhor. E é um ministério assim que eu amo muito, muito, muito. E a gente falando de escola, Sueli, na escola são 29 anos na educação. Como professora? Sim, eu sou formada, né? Eu fiz o curso de pedagogia, fiz pós-graduação em orientação educacional, fiz o curso de supervisão escolar, mas eu atuo, com a educação infantil. No estado, eu já aposentei em 2015, né? Aposentei com 27 anos e meio de trabalho. E no segundo cargo, que é o municipal, onde eu estou, né, atualmente, eu já estou com 29 anos. Então, mas nesse tempo todo, a minha aptidão mesmo foi com crianças pequenas. Trabalhando sempre com crianças pequenas. Sempre. Mas a gente sempre tem uma visão geral de tudo ali dentro da escola. Sim, com certeza. E, né, entrando nesse assunto, a escola e a pandemia. A primeira coisa que vem na nossa mente, como tem sido o ensino durante a pandemia? Carol, eu vou começar pelo ano passado, né? Porque assim, foi em março Foi em que março. nós, né, tivemos que sair, né, da escola, as portas foram fechadas e nós não estávamos esperando por isso, ninguém, na verdade, né? Foi global e nós ficamos assim com as mãos um pouco atadas. Mas depois, com as orientações, né, da Secretaria Municipal de Educação, no caso, o meu caso, nós fomos conseguindo desenvolver um trabalho de forma remota com os alunos. Então, o trabalho foi feito, né, ano passado através do WhatsApp, e esse ano também nós continuamos com esse mesmo tipo de trabalho, mas foi uma coisa nova, porque nós tivemos que nos reinventar. E rapidamente. Muito rápido, coisa assim, de estalo mesmo. Mas, em minha vida, eu sempre coloquei um objetivo. Tudo que eu vou fazer, eu peço ao meu Deus sabedoria. Por mais simples que seja. E, então, assim, sempre eu peço sabedoria. E graças a Deus, Ele tem nos dado. Ele, né, a gente tem tido condições de estar planejando aulas, que são através dos vídeos. Coisas assim mais inovadoras para as crianças, para que elas possam participar em casa,
Nós sabemos que a realidade é muito difícil. Muitos pais, igual na minha escola, os meus alunos de segundo período, eles ficavam o dia inteiro na escola. Eles iam 7 horas da manhã e tinham o tempo integral. Então, os pais pegavam às 17h15. Então, eles almoçavam na escola, né, fazia aquele lazer ali na escola. Então, isso foi muito complicado, porque as famílias, elas tiveram que também se reinventar, deixar na casa de parente, de avós, de tios. Então, isso, no começo, foi muito difícil. Agora, esse ano está um pouco mais fácil, porque os pais, eles já conseguiram, mesmo com dificuldade, se adaptaram. Se adaptaram. Às vezes tem pai que manda mensagem que o celular é muito fraco, não consegue ficar assistindo, sobrecarrega muito. Mas, contudo, esse é o momento. Nós precisamos continuar nele por enquanto. Não tem como, né? É. Tem que ser. Tem que ser assim. E as crianças, elas recebem o PET. Uhum. São atividades que nós fazemos, né? A Prefeitura Municipal mandou alguns PETs prontos e a cada 15 dias a gente formula os novos PETs. E as crianças, os pais, no caso, né? A escola faz uma logística de entrega com horários, tudo pré-agendados, e eles buscam os novos PETs e devolvem os que já estão prontos. E nós trabalhamos esses PETs com as crianças. E sempre também para poder incentivar mais as crianças, né? Nós fazemos um pacotinho do amor, pacotinho da saudade. Então, junto com esse PET, não vai só o PET, o material. Eles levam, eles recebem também alguma coisa assim, um mimo, né? Nós não podemos estar ali diretamente com as crianças, mas nós podemos estar oferecendo alguma coisa para eles. É um conforto emocional. É. E assim, o que me chama a atenção também é que, igual ano passado, nós conhecemos os meninos. Este ano, não. Nós estamos conhecendo as crianças através das fotos que eles mandaram para nós, né? E fotos nossas também, que foi no PET. E nos áudios, na interação durante a aula, que no caso eu trabalho de 7 às 11, eles vão interagindo. Eu mando, né, a atividade, eles entram conversando comigo. E aí tem criança que fala, tia, eu estou com tanta saudade. Então assim, me dá um, né, aquela coisa assim, porque eu nem conheço a criança. Eu conheço por foto. Mas o meu convívio ali diário, entendeu? Às vezes até a voz, a expressão de carinho, isso eu sinto que está fazendo bem para os meus alunos. É, a gente até vai entrar nesse assunto, né? Como as crianças têm se comportado nas aulas. Eu vou até te interromper um pouquinho, porque lá em casa eu tenho dois, né? Os meus não são mais crianças, eu tenho um adolescente e uma pré-adolescente. É assim, né? Começou. O ano passado eles têm aula online, né? A maioria das aulas eles vêm ao vivo. O Felipe já não estuda mais em Caratinga, ele estuda em outra cidade, mas está aqui, porque está online, então ele tem umas aulas ao vivo, né? E umas aulas gravadas. Mas chegou um determinado tempo que eu observo assim, que eles começam direitinho, sentados, né, acompanhando tudo, e depois eles não querem só pegar o celular e ouvir aquilo até deitado. Eu acho que chegou, né, os meus não são crianças, né, por isso que eu tô falando que a minha realidade é outra. E assim, eu vejo que chega uma determinada fase que eles perdem a motivação. Com certeza. E eles ficaram assim, muito isolados socialmente. Aí eu percebo que eles hoje dão o valor de ir para a escola, de estar, né, no físico ali da escola, com os amigos, com os professores. E qual a realidade que você vê dos seus alunos como crianças? É isso mesmo que você está falando. Porque, assim, o convívio diário, ele é muito bom. Então, agora, como eles estão em casa, né, isolados,
se comunicam, né? Igual você falou, às vezes escuta um vídeo, escuta um áudio, né? Assiste um vídeo, vê um trabalhinho que um coleguinha posta, porque tem muitas atividades assim que eles fazem, são práticas que nós, né, passamos para eles, eles fazem, as mães fazem os vídeos e mandam no grupo de WhatsApp. Então, eles interagem. Mas o convívio diário, ele é muito importante. Porque é um momento ali, às vezes, onde até através de um toque que você dá na criança, você passa uma energia positiva para ela. Às vezes ela saiu de casa desmotivada, às vezes em lares assim, até um pouco, vamos colocar assim, agitados, né? E quando chega na escola, a gente é como uma segunda mãe para eles. Então, assim, o emocional das crianças, agora eu vejo que está bem abalado mesmo. E muitas mães me mandam no WhatsApp falando, tia, eu não tenho tempo, eu trabalho o dia inteiro, eu chego à noite, ele já está dormindo, como que eu faço? E uma coisa também que eu sempre tenho colocado para os pais é o seguinte, faça com calma, faça no seu tempo. Se não der, mamãe, para você fazer hoje, faça no final de semana. Porque nós temos que manter a calma, passar calma para as famílias. Porque, igual você falou, na sua casa, você observa que daí a pouco eles se enjoaram. E a mãe, com criança pequena, que às vezes tem três crianças, precisa às vezes de três celulares para poder as crianças estarem entrando nas aulas. E tem que acompanhar, né? A criança menor, a mãe tem que sentar ali do lado. Falo a mãe, mas alguém tem que acompanhar. Tem que acompanhar, porque eles sozinhos, eles não conseguem. Então, assim, realmente o momento não está fácil, mas eu sempre coloco para os pais isso. Vamos ficar calmos, vamos confiar em Deus, tudo vai passar e nós vamos voltar novamente como era, de acordo com a vontade de Deus. De acordo com a vontade de Deus, sempre, né? Sempre. Mas isso mostra, assim, né? Como que talvez eles falem assim, não, futuramente já ia caminhar mesmo para essas aulas online, o ensino à distância. Mas eu acho que como essa realidade veio tão rápido, que não funciona. Não funciona 100%, né? A convivência com o outro, vivenciar o dia a dia, faz falta. Faz muita falta. Muita falta mesmo. Né? Porque é igual eu falei, quando nós estávamos na sala, a chegada ali, o acolhimento com as crianças, às vezes a criança chegava chorando, porque dali ela ia ficar na escola o dia inteiro, às vezes ia para alguma creche antes, né, da escola ser integral. Então, assim, mas a gente estava ali para acolher essa criança, para abraçar, ó, mamãe vai trabalhar, a tia está aqui. Então, assim, era uma segurança. Agora hoje fica, né, tipo assim, muitos têm com quem ficar, muitos às vezes vai ficar com o vizinho, a gente não sabe, né, a realidade total. Mas perdeu o convívio social, né? Perdeu um pouco das amizades. Perdeu a amizade. E isso faz muita falta, principalmente com as crianças menores, porque elas estão ali formando a personalidade delas. Né, elas estão, a identidade delas, tudo isso está sendo formado. Nesse período. Então é através de uma rodinha que nós fazemos, que eles desenvolvem a linguagem oral, né, aquele bate-papo, do jeitinho deles ali, saber pedir desculpa para o coleguinha, né, saber pedir às vezes um pedacinho de merenda, dividir um brinquedo, né, uma partilha ali na hora do brinquedo. Então, isso tudo contribui, mas, como eu disse, mesmo com o trabalho online, a gente está procurando, de alguma forma, suprir isso aí, através de jogos, né, através de histórias, músicas, nossa chamadinha com foto dos meninos, com nome, oração, que fazemos todo dia. Então, isso tudo nós estamos fazendo para tentar suprir um pouquinho. Sueli, nós vamos dar um breve intervalo e daqui a pouquinho nós estamos de volta.
vivemos uma onda de ataques ao movimento pentecostal e a fé de muitos tem se esfriado. É chegada a hora de clamarmos por um avivamento para nosso tempo. Participe deste movimento. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma campanha nacional pela busca do batismo com o Espírito Santo e dos dons espirituais. Nossos objetivos, até o dia 18 de junho, 110 mil crentes batizados com o Espírito Santo e 110 mil crentes batizados nas águas. Programa de leitura de toda a Bíblia até o final da campanha. No dia 18 de junho, uma grande vigília nacional de clamor. Manda, Senhor, um avivamento. E no dia 20 de junho, culto de celebração dos 110 anos das Assembleias de Deus no Brasil. Envolva-se neste mover de Deus. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma realização CGADB e CPAD. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta. Isso ele dando continuidade, né, à nossa conversa aqui, que não é fácil, né? Não está sendo fácil nem para os alunos, nem para os pais, nem para os professores. E quando falo professores, eu falo pelo todo o corpo, né? Docente da escola, diretores, profissionais da secretaria, todos eles. Mas agora, como cristãos, que atitudes podemos tomar para amenizar o impacto deste momento e principalmente, né, tratando a nossa saúde mental e espiritual? Quando eu falo a nossa, é a nossa, né, dos alunos, dos pais, dos professores, como cristão, porque vai ter que ser dentro dos lares, né? É. Vai ter que começar dentro dos lares. Como cristãos, o que você acha que a gente pode fazer para diminuir esse impacto desse momento? Eu penso, Carol, que igual eu não tenho filhos mais em casa, né? Porque já moram fora. Mas eu penso que a família, ela precisa te pedir muito a Deus sabedoria para conduzir esse momento. Aí você vai falar assim, ah, mas é fácil. Não é. Nós sabemos que não é fácil. Porque a partir do momento que a família tem sabedoria, ela vai ter uma visão melhor para ela poder conduzir ali aqueles momentos, às vezes, de cansaço do filho. Ela vai ter condições de estar motivando esse filho. E sempre colocar para eles fé. Porque nós só conseguimos viver através da fé. Então, esse momento vai passar. Se nós tivermos fé, nós vamos conseguir passar por eles, né? Realizar essa rotina diária, que igual você falou, às vezes você vê o seu filho começando bem, daí a pouco ele já está cansado. E ele é um adolescente. Agora, imagina uma criança menor. Então, assim, e muitos pais também chegam, às vezes, muito sobrecarregados. Então, nós evangélicos, né, nós cristãos, eu acho que
A melhor forma é essa, pedir sabedoria a Deus para manter a calma, pensar antes de falar, antes de tomar atitudes. Porque se para o estudante está difícil demais, para o pai e para a mãe vai estar. Mas aí a gente pensa assim, não, mas eu já passei por esse caminho que ele está passando, que é o estudo, que não é fácil estudar. Né? Para a gente chegar a ter uma carreira, é muitos passos que nós temos que dar. Então, é pensar assim, hoje o momento deles é este. Então eu vou ter que me adaptar e eu vou ter que passar segurança para o meu filho. Nós só vamos conseguir isso buscando mesmo o nosso espiritual, que é o nosso contato direto com Deus, né? Naqueles momentos ali quando ninguém pode ajudar a gente, mas nós vamos para o joelho e nós temos as respostas para todas as situações, e principalmente a situação agora que é a pandemia. O Senhor traz estratégias, Ele né? traz estratégias, Ele nos dá assim, orientações, né? E outra coisa também, a gente sempre profetizar que vai dar certo. Não, meu filho, isso vai dar certo. Você vai ver, né? Deus está cuidando. Sempre assim, e palavras, vai passar. Também palavras de valorização da escola, dos professores. Porque atrás desse ensino, tem também professores que têm suas famílias, que também estão passando dificuldades. Então, entender todos os lados. É, porque de toda situação ruim, a gente pode ver um lado positivo, né? Com certeza. Então, nós enxergamos como é importante essa convivência todo dia na escola, né? Como é importante o trabalho que é feito lá. E porque eu tenho amigas que têm filhas menores, que têm filhos que estão na fase de alfabetização, que, né, de todos os relatos que eu tenho ouvido, Sueli, as crianças que estão entrando nessa fase de alfabetização está sendo o período mais difícil. É. Desse modo. Então, assim, elas estão estressadas, porque tem que sentar do lado e acompanhar todos os dias, e criança acaba protelando um pouquinho mais quando está do lado de uma mãe, né? É o normal. É, com certeza. Então, assim, eu acho que, igual você falou, né? É a valorização mesmo, né? É dar valor realmente. A gente só dá valor quando a gente não tem, né? Tem aquela frase, quando a gente perde. E hoje nós vemos assim, como que a escola está fazendo falta. Então nós precisamos mesmo, é ter um direcionamento mesmo de Deus, para a gente conduzir, porque está muito difícil, mas para Deus nada é impossível. E se Ele permitiu que tudo isso acontecesse, porque tem um propósito, né? As crianças estão mais em casa, o convívio com a família está sendo maior. Então, os laços familiares, que muitas vezes, às vezes o pai chegava, o filho está trancado num quarto, a mãe está do outro lado, hoje não, já está aquele convívio ali no dia a dia. Então, é a gente aguardar mesmo com fé e com paciência no Senhor. A esperança, né? Que é a nossa esperança. Né? De que amanhã vai ser melhor do que hoje. É. É, realmente. E realmente é só Jesus mesmo, né? Tem hora que você olha para a situação e fala assim, é só o Senhor, porque eu acho que eu não estaria de pé hoje se não fosse Ele. É, e né, entrando assim na nossa última pergunta, eu tenho, né, por exemplo, lá em casa, a ansiedade, né? Dos meus filhos, o meu mais velho nunca foi ansioso, mas a minha mais nova já era ansiosa. Ela agora está super ansiosa e o meu filho mais velho também. E a ansiedade faz o quê? Né? Eles comem mais, eles ficam mais agitados, eu percebo que eles ficam um pouco mais irritados do que o normal. Né? Entrando nisso, o que podemos fazer para os nossos filhos e alunos para diminuir esse estresse, essa ansiedade? Qual o seu conselho? Eu falo como profissional, como mãe e como cristã. Eu penso que é mesmo a gente procurar transmitir tranquilidade. Porque se você estiver tranquila, você vai conseguir passar tranquilidade. Né? Então, assim, como mãe, eu já tive, né, os meus filhos pequenos, e eu lembro que na época, às vezes, era 10h30,
Né? Eu trabalhava sempre nas duas escolas, eu estava ali ensinando a tarefa. E eu sempre valorizava a professora, entendeu? A escola. Porque se em casa a gente fala o contrário, a criança ela vai ter uma visão muito ruim. Então, assim, é o pai, ele se, né, o pai, a mãe, o avô, a avó, quem estiver ensinando essa criança, se dedicar naquele momento ali. Porque eu penso que se nós, enquanto família, não fizermos para quem está dentro da nossa casa, quem que vai fazer? Então temos que ser nós, não é isso? Então, assim, é dedicar a isso mesmo. E passar sempre com palavras positivas, vai dar tudo certo, Deus está no comando, isso tudo vai passar, você vai conseguir, você é inteligente. Porque às vezes bate ali na criança, às vezes um fracasso. Mas será que eu vou dar conta? É tanta cobrança. Mas quando nós passamos essa segurança, por mais que ele esteja aí um pouco com a cabeça um pouco tumultuada, ele vai falar, não, minha mãe falou que eu sou inteligente, eu vou conseguir. Então isso aí já ajuda muito. Você acha que o medo, né? O medo do incerto, porque na verdade eu acho que todos nós, né, como nunca passamos por isso, isso gerou um medo, sim, geral. E esse medo agrava a ansiedade. Você acha que também trata-se um pouquinho de medo do que vai acontecer? Mesmo a gente falando assim, vai passar, mas fica lá, será que vai? Quando? Está demorando. Aí vai gerando ansiedade. É, gera ansiedade e nós, enquanto, né, pai e mãe, eu acho que a gente precisa passar mais mesmo a segurança. E é só, nós só vamos conseguir isso, para a gente passar mesmo, é através do que eu falei, da nossa comunhão mesmo com Deus. Porque é Deus que libera para nós. Se a criança está com medo, vamos colocar, o adolescente está com medo, o que nós vamos fazer? Nós não temos como tirar aquele medo. Mas através da nossa oração, Deus pode trabalhar e tirar esse medo. Então é sempre a gente estar dentro do nosso lar mesmo, colocando assim as bênçãos do Senhor. Né? Porque a palavra do Senhor fala que nós seríamos benditos, né? Bendito serás ao entrares, bendito serás ao saíres, né? Então, nós precisamos ir falando mesmo, não, meu filho, você é bem-aventurado, porque Deus, ele te formou, ele te deu inteligência, você vai conseguir, mesmo que às vezes você escute o seu colega falar que está tão difícil, mas no seu pensamento você fala assim, não, vai dar tudo certo, né? Eu creio que Deus está me ajudando. E nós vamos conseguir passar por isso. E uma coisa que eu aprendi muito na pandemia é que é um dia após o outro. É nós esperarmos no Senhor. É um dia de cada vez. É um dia de cada vez. E é nós esperarmos no Senhor que está nos guardando. Né? Só de nós estarmos aqui já é um milagre muito grande de Deus. Nós estarmos aqui e nós aguardarmos, porque é só através mesmo da presença de Deus e a companhia dele que nós vamos conseguir vencer. Enquanto isso, né, nós pais, professores, vamos exercitando o domínio próprio, os frutos do Espírito, o fruto do Espírito, né, o domínio próprio. A paciência. É isso mesmo, Carol. Não é uma forma. Você me falou aqui porque em tudo há um propósito. Né? Então, assim, quando você vê que seu filho está muito agitado, aí você respira fundo e fala, não, vai dar certo. É uma forma de estar trabalhando também com os valores que estavam tão perdidos. É verdade. Não é? É. Os valores. Enquanto eu estava vindo, eu estava lembrando de Noé. Que coisa maravilhosa que aconteceu ali com Noé. De repente, constrói a arca e entra a família e começa aquela convivência ali até com animais. Quantas coisas eles não tiveram que aprender ali naquele tempo? Ou reaprender. Reaprender. Então, com essa pandemia, nós estamos
reaprendendo, nós estamos reinventando. E cada dia, eu vou te falar assim, como profissional, eu estou procurando fazer o melhor de mim. Né? Já fiz 29 anos, né? Daqui a pouco, se Deus quiser, eu já aposento de novo, mas eu estou trabalhando como se eu estivesse começando ontem. Porque eu preciso valorizar o dom que Deus me deu. E você também teve que reaprender, você teve que aprender outra forma. Aprender. Até a forma de falar para gravar um vídeo. Você tem que estar calma para passar segurança para a criança. Então, é isso aí. Está complicado, mas não é impossível. Não é impossível. Não, né? É impossível. E nós podemos tudo naquele que nos fortalece. Né? Com certeza. E quando a gente fala tudo, assunto, todas as coisas boas todas e todos as os momentos boas. Difíceis também, né? Engloba tudo. É. Sueli, eu quero te agradecer, despedir aqui, que o nosso tempo acabou. Mas, antes de você ir, né, eu queria que você deixasse um recado, uma mensagem para o pessoal de casa, o pessoal que está nos assistindo. Né? Uma mensagem do seu coração, direto de Deus, né, para o seu coração. Amém. E do seu coração para eles. Então, gente, é isso aí. Né? Eu vim falar do meu trabalho hoje. E assim, é com muita gratidão a Deus mesmo, porque nós, né, tudo que nós temos foi Deus que nos deu. Então, não fica desanimado, não, você, família, criança, adolescente. Continue firme. Em Deus nós somos mais do que vencedores, né? Em Cristo Jesus. Então continue firme, dedique a sua vida mais para o Senhor, tire tempo para você falar com Deus e você vai ver que todas as coisas elas vão se encaixando no dia a dia. Muito obrigada, fica com Deus.